Voltamos com Viver Ciência. Obrigado a você que nos acompanha na TV UFG. Estamos falando sobre o uso da nanotecnologia no tratamento do câncer. E eu quero perguntar, professor, esse teste já está sendo, ou melhor, essa técnica já está sendo aplicada em vivo? Está. Na verdade, os nossos grupos se uniram e nós começamos os testes preliminares em modelo em vivo, então em camundongos. E já estamos conseguindo gerar o calor que é necessário, desenvolvemos uma técnica nova para visualizar essa temperatura. Em breve vai sair um artigo a respeito desse assunto, né? Então nós estamos muito animados de que nós vamos conseguir ter resultados extremamente animadores aí, desculpa a redundância, mas porque realmente é super animador de talvez conseguir ajudar no tratamento de câncer. Imagino quem está assistindo agora fique nessa expectativa, porque realmente é uma evolução muito grande para a ciência. E no Brasil, né, como é que funciona, como está funcionando essa aplicação? Pois é, então, existem alguns grupos que estão iniciando a compra de equipamentos para fazer estudos in vitro, né? Eu acho que pode-se dizer que por termos começado um pouquinho antes, talvez a gente esteja um pouco à frente, porque já estamos, inclusive, não só fazendo in vitro, já temos tese de doutorado de alunos in vitro, mas já estamos seguindo com alunos de doutorado em estudos em vivo já. Então, eu espero que a UFG consiga mostrar, conjuntamente com todos os seus colaboradores de outros institutos e de outras universidades também, que a gente tenha resultados promissores aí para o futuro. Nós vamos ter agora a participação de especialistas que querem saber mais sobre este assunto. No tratamento do câncer, é muito importante para nós médicos que esses aparatos e as novas tecnologias sejam disponíveis para espaços como salas de centro cirúrgico ou salas apropriadas para isso. A minha pergunta é: a nova tecnologia, a nanotecnologia, qual é o tamanho, quais as dimensões dos equipamentos para que eles de fato possam entregar uma capacidade terapêutica para esses pacientes? Isso é muito grande, é um aparelho portátil? Essa seria a minha pergunta. Excelente pergunta, Dr. Claudemiro. Primeiro ponto, nanotecnologia ela é muito grande. Então vamos pensar na aplicação que nós estamos falando aqui, que é a tal da hipertermia magnética, que é esse aquecimento por causa das nanopartículas magnéticas. Existe um equipamento já no Hospital Charité, na Alemanha. Esse equipamento é do tamanho de um equipamento de ressonância magnética nuclear. Então, é típico do que vocês já enfrentam aí, do que vocês têm acesso nos hospitais. Só que esse equipamento ainda, que eu saiba, ainda não está à venda para diversos hospitais, porque está começando a fase clínica 3. Então, deve demorar um pouquinho. Essa é uma estratégia, mas existem outras que estão sendo desenvolvidas em vários grupos e nós também, que dependendo do tipo de câncer, pode ser que se utilize de equipamentos de menor porte. Então, isso ainda está em estudos e vamos torcer aí para que, conjuntamente com os oncologistas, os grupos possam colocar no mercado outros tipos de equipamentos. Bem, através das redes sociais, é o Luciano Oliveira, ele é professor, biólogo, pesquisador também do Instituto Federal de Goiás, do Formosa. Ele pergunta para a professora Elisângela a seguinte questão: como os recursos nanotecnológicos reconhecem uma célula tumoral e se estes materiais não geram reações ou rejeições pelo sistema imunológico, professora? Os testes em vivo, para a gente avaliar o sistema imune, ele precisa ser realmente in vitro, porque os testes in vitro não tem como, né, a gente pode ver uma resposta se está aumentando alguns marcadores específicos do sistema imune, é possível, mas não era a nossa primeira pergunta imediata, né? Então, é possível fazer esses testes, mas em camundongos, para a gente avaliar como que está sendo essa resposta. Mas o grupo, até então, preocupou com outras etapas do projeto, que são preliminares para chegar na questão do sistema imune. Ok, tem mais uma participação. Se me permite, eu gostaria, na verdade, de aproveitar o gancho de uma das questões, é que essa nanopartícula magnética, fazendo propaganda das nanopartículas magnéticas, elas são excelentes agentes de contraste em ressonância magnética nuclear por imageamento. Então, uma vez internalizadas nas células, elas conseguem identificar alguns casos específicos, por exemplo, até metástases de câncer de próstata já foram relatados quando técnicas usuais, por exemplo, não conseguiam detectá-las. Dr. Claudemiro tem mais uma pergunta, vamos então ver. Será possível tratar o câncer sem necessitar
de cirurgias, ou seja, nós vamos precisar continuar abrindo, por exemplo, a cavidade abdominal ou o tórax para que isso possa ser entregue até o paciente, ou isso vai poder ser feito sem a necessidade de uma operação? Essa é uma pergunta extremamente interessante. Bom, o que a nanotecnologia está prometendo é que, na verdade, são métodos menos invasivos. Então, isso é o que a nanotecnologia promete. Então, ela promete que essas nanopartículas vão chegar na região do tumor e sobre alguma ação externa, nós vamos conseguir tratar o tumor. Então, essa é a promessa da nanotecnologia. Eu gostaria, e nós todos gostaríamos, que a nanotecnologia se desenvolva a tal ponto que chegue nesse estágio. Ainda não está, mas em alguns casos já está começando, já está iniciando. Então, com o processo de liberação de fármaco de forma controlada, né, com esse fato de ter essa propriedade chamada EPR nos tumores, em que se localiza nanopartículas que podem carregar quimioterápicos específicos, já está sendo colocado, né? Então, certamente, a nanotecnologia vai vir com métodos menos invasivos. Isso é certo. Obrigado ao público pela participação no Caminhos da Ciência de hoje. Você vai saber também como fazer pesquisa a partir da graduação em Física na UFG. O aluno poderá ser contemplado com uma bolsa de iniciação científica a partir do segundo ano, mas ele já pode fazer parte de um grupo de pesquisa a partir do primeiro. É claro que cabe ao orientador propor um plano de trabalho que seja adequado ao período que o aluno está cursando. Nós temos dois cursos de pós-graduação estrito senso, o mestrado e o doutorado em Física. As principais linhas de pesquisa do nosso programa são Biofísica e Física Aplicada à Medicina, Cristalografia, Física e Estatística, Física Atômica e Molecular, Física de Materiais, Magnetismo, Ótica Quântica e Informação Quântica e Física de Partículas e Campos. Para se inscrever no mestrado, é necessário ser graduado em Física, bacharelado ou licenciatura, ou ter um curso de graduação em um curso de área afim, como engenharia, matemática ou química, por exemplo. Para se inscrever no doutorado, é necessário ser mestre em física ou área afim. Não é necessário que o estudante faça parte de um grupo de pesquisa ou que tenha um projeto elaborado por ele próprio. O que o estudante precisa fazer é procurar um professor credenciado no programa de pós-graduação que trabalhe numa linha que o estudante tem interesse, que possivelmente virá a ser o seu orientador. É esse pesquisador quem irá elaborar o projeto de dissertação ou tese do estudante. Nós, em geral, fazemos dois processos seletivos por ano. Um processo seletivo para entrada no primeiro semestre, normalmente feito em janeiro ou fevereiro, e um segundo processo seletivo para entrada no segundo semestre, que geralmente ocorre em junho ou julho. Ok, eu quero agradecer a participação de vocês dois aqui. Eu quero que vocês tenham agora a oportunidade de fazer alguma consideração. Tá, eu estive pensando na pergunta do Dr. Claudemiro e eu notei que eu não a respondi completamente. Dr. Claudemiro, na verdade, eu não acho que as cirurgias vão acabar completamente. Então, veja bem, eu acho que a nanotecnologia vai poder diminuir a quantidade de determinadas cirurgias invasivas. Vai diminuir, mas o cirurgião ainda vai ter um papel importantíssimo. Vão ter sempre várias cirurgias importantes a serem feitas. A nanotecnologia vai simplesmente vai poder minimizar isso. Professora Elisângela, muito obrigado também pela sua participação. Eu agradeço também pela oportunidade de divulgação do nosso trabalho junto à comunidade. Obrigada. O episódio de hoje acabou, mas o Viver Ciência continua na semana que vem, desvendando mais uma pesquisa produzida na Universidade Federal de Goiás. Agradecemos mais uma vez aos nossos entrevistados e a você que nos assistiu, participou através das redes sociais e continue acompanhando a programação da TV UFG. Até a próxima!